그림자는 더 길어지고 자전거는 달리고 있어. Oi, minha gente, bom dia, tudo bem por aí? Estamos bem cedinho aqui no sítio. E aí, olha, arranquei aqui esses pés de alface, ó, que ele tinha pendurado já. E aí, quando isso acontece, gente, fica amarga. A folha não tem quem aguente comer. Eles já estão velhos, já nem diz a história, a vida útil deles já foi. Então, estamos aqui, ó, mais galega ali. E aí, pessoal? Aí, gente, o que que acontece? A gente vai tentar dar uma ajeitadinha aqui. Nesse aqui é mais limpar mesmo aqui, ó. Tirar todos os matinhos e vamos tentar plantar mais alface aqui e deixar ele limpinho por aqui. E vamos tentar ajeitar os outros também para mim plantar coentro e cebolinha. Aí eu vou partilhando com vocês, ó. Tá, tem bastante mato por aqui, ó. E não é legal, né? Olha como tá bonito aqui, ó. Os pés de repolho. Eita, galera, tu viu que tem um pezinho bem pequeno aqui de alface. Eu vi esse pé de alface aí. Uhum. E aí, gente, olha um monte de mato que tem por ali, ó. Isso aqui é outro canteiro, essa parte aqui, ó. Ó como tá cheio de mato. Logo aqui era cenoura, mas aí não deu a cenoura. Deu só poucos pés aqui, ó, de beterraba. E eles já estão meio que perdidos. Olha o tamanho da beterraba, bem grande. Eles estão meio que perdidos, ó. Três pezinhos aqui, por conta dos matinhos. Aí galego vai fazendo isso aqui, eu vou limpar também, ajudar. Cuidado o pé de abóbora. É, o pé tá passando aqui de lado. Tu viu como ele tá lindo, galera? Cheio de flor do lado. E aqui morreu praticamente, tá seco. Não, mas é assim mesmo. Ó, pessoal, peraí, meu amor. Deixa eu só Não, pode deixar. Pode deixar, gente. Esse barulho vocês vão ouvir é o rádio ligado. Aqui é um pé de pimentão, gente, que nasceu, eu coloquei um pouquinho de cinza. Aí o galego vai fazer uma coroinha aqui pra ele. E aqui, ó, foi os pés de alface. A gente vai deixar aqui secar, porque aí depois a gente vai jogando nos próprios pés da horta, né? Das plantas, das verduras. E aqui, gente, olha, foi o que a gente comprou a quequinha. Isso aqui é muito maravilhoso pra gente colocar nas plantas e pra gente colocar também na horta, que é ração, ó.
Essa aqui ela tá úmida, tá bem boa. Aí galera colocou aqui, ó, rastelou tudo, limpamos, colocou a ração. Eu coloquei bastante cinza. E nessa parte aqui eu plantei alface. Aí eu rastelei para lá também, plantei mais rabanete, pessoal, que tinha alguns pés pegou e outras sementes não brotou. Aí eu plantei e a mão tá cheia de terra, tá bom? Ó. Aí eu plantei onde não pegou, joguei mais umas sementinhas. Aqui nesse cantinho que tava sobrando, eu coloquei um pezinho de alface, que tem outro ali. Rastelei, ó, toda ali, ó. Tiramos os matos, rastelei. Ron colocou a ração e eu coloquei, como vocês estão vendo, esse pozinho branco é cinza. E ali, amores, ó, galei também deu uma limpa e aqui eu plantei. Ó, desse risco pra cá, como já tinha três pezinhos de beterraba, um eu arranquei, mas não tava tão grande não, viu, a beterraba. Aí ficou esses dois, aí eu plantei mais aqui de beterraba e nesse outro canto aqui, ó, couve manteiga, que toda vez que eu planto também não pega, é igual a cenoura. E aí eu plantei, vamos ver se vai dar certo. Então aqui os três canteiros, graças a Deus, já estão prontinhos. Ron vai ligar para ir aguando e depois nessa parte aqui a gente vai colocar umas palhas de coco até as sementes germinar e aqui também. E olha que lindo, minha gente. Acho que já vai formar aqui uma, como é o nome? Um repolho aqui. E aqui, olha, tu viu, galego? Vi, Que, tá oh, bonitinho meu pra Deus. caramba. Que gracinha. A gente fica numa alegria, minha gente, tão grande. E eu vou falar para vocês, as verduras que a gente planta, que a gente colhe, o sabor é diferente, viu? Muito mais gostoso. Tá pedrada a terra aí, né, galinha? Seco, seco. Por isso que não deu bom o coentro. A primeira vez tinha dado maravilhoso. Aí vai pedrando, gente, a terra, ó. Aí não dá. E a gente tá sem adubo, mas eu vou procurar ali casca de pau, adubo orgânico por ali, folha seca, vou logo pegando ali para mim trazer para aí a gente colocar e a gente mesmo produzir um adubo aí, Deus quiser. Pegar outro. Isso aí, quando for molhando, ele vai se desmanchar. Agora eu não sei. É, dá mesmo. Ai, minha gente, apresentando para vocês meu fazendeiro favorito. Conta aí para as seguidoras e seguidor também aqui do canal. Que danada é isso que você tá aprontando por aí? É que essa cambalharina bem aqui, que ela lagoa todo esse pedaço aqui, sabe? Aí como o pé de... Ela era presa nesse pé de limão, aí essa folha vai crescendo, crescendo e acaba fechando. Ela só passou alguma parte só do pedaço do terreno aqui. Aí eu tô botando aqui, que aqui, como é uma estaca seca, nunca nasce mais folha nela não. Aí a intenção é ela molhar melhor do que ela tava ali. Abranger mais o terreninho aqui quando ela for pra aguar. Porque assim, ó, principalmente aqui, ó, não tava aguando, não tava pegando nada de água, sabe? Aí, Rony, eu pedi para ele tirar dali de um canto que não tava dando certo, molhando muito. Aí ele colocou aqui, ó. Hoje não, porque não vai dar tempo, é muito serviço. Mas de outra vez aí a gente já vai dar uma ajeitada aqui. Aí ele já colocou aqui, ó, as bailarinas para ir aguando. No outro aqui também, ó.
mostrar aqui para vocês. Ó, tá ali por trás. Aí vai aguando. Minha gente, olha o tamanico. Foi minha irmã Vilminha que me deu, olha. Olha, Vilminha, que santidade de Jesus. Fica até desfocando, minha gente. Minha florzinha do deserto, olha. A mudinha e já tem a rosa, que coisa linda. E aí, gente, o pau é que vocês entenderam, né? Ele vai tentar colocar os aspressores por cima para tentar aguar mais por aqui, sabe? E aí, ó, isso aqui eu vou trouxe para cá para colocar ali, gente, mas era muito grande, aí não ia ficar bem adubado. Aí depois eu tiro e jogo ali, que é tudo, a gente se aproveita, né? Ó, aqui o canteiro, ó, o primeiro, o segundo e o terceiro lá em cima. Aqui, dessa parte até aqui, eu plantei coentro. Só ficou faltando na parte de lá, que a semente tinha acabado. E aqui, gente, tinha umas cebolinhas ali, tinha outras para colar. Aí eu arranquei tudo para replantar novamente. Deu um pouquinho de trabalho, porque a gente percebeu que aqui estava muito pedrado. Então, era por isso que não estava desenvolvendo. A gente está na esperança agora que dê certo. E aí, o que é que acontece? Aí eu juntei tudo, ficou as cebolinhas tudo nesse canto aqui, ó. Tá vendo? Aí tá faltando aguar. Coloquei mais cinza nesse outro aqui. Deixa eu mostrar bem rapidão para vocês entenderem. Ó, a gente rastelou um pouquinho com aquele rastelo pequenininho por aqui. Eita, os pássaros ali. Aí rastelei, coloquei ração, mexi a terra, fofei, sabe? Fiz a mesma coisa por aqui. Isso ali é alho poró, minha gente. Aí eu plantei 3 pés de alho poró por aqui. Porque daqui para cá fica alho poró, quando nasci. Aí, gente, nesse restante aqui eu plantei couve, couve manteiga. Aquela couve que a gente come com feijoada, come refogada. Coloquei aqui para ver se vai dar certo. E ali naquele terceiro, minha gente, eu fiz a mesma coisa. Eu e Ron, né? A gente, ele mexeu toda a terra, tá bem fofa agora. Aí eu plantei ali uns pés de para ver se nasce, porque até agora das vezes que eu plantei não deu certo. Giló, plantei uns pés de giló, as sementes, né? De pimenta bode, que até hoje também não deu certo. E ali eu plantei, gente, como tinha dado certo, vocês lembram? De pepino de salada? Aí eu joguei uma semente ali para ver se nasce, porque aqui deu bastante pepino de salada. Já onde eu tinha plantado ali na roça, não deu muito certo, não. Então tá tudo prontinho por aqui. Galego tá ali, ó, na peleja, colocando os aspressores, ó. E aí a gente vai aguar para daqui a pouquinho a gente ir ali em Natana, em Quequinha. Olha a situação da pessoa, ó, se abaixando, aí vai pegando os cabelos, tudo. Aí, gente, por isso que vocês nem querem me ver assim, né? Eu faço questão de aparecer, viu? Ó, é a vida real aqui na roça. Aí a gente vai lá, porque eu vou levar um pedacinho de bolo para eles e eles tinham dado milho pra gente tirar. Imagina um milhinho verde, minha gente, natural é... 10 de 10, né? Quer que eu faça o quê? Segurar, é? Just like an angel set me free. Where are you now? Some space. E ficou assim, minha gente, ó, a gente tentou estirar mais um pouquinho, né, a nossa gambiarra. Daqui a pouco a gente se torna profissa em gambiarra. Olha, aí tá pegando os três ali, vamos ver se vai dar certo. Ron desceu ali para ligar os aspressores daqui a pouquinho e começar a aguar, e a gente vê como que ficou por aqui. E aí, minha gente, eu tirei, ó, a florzinha do deserto dali, ó. Aí peguei o restantezinho que tinha da ração e coloquei aqui, ó. Aí eu vou pedir para Rony mexer, catucar aqui a terra. Eu vou aproveitar e vou colocar um pouquinho de cinza também. Vou ver se eu planto uma plantinha por ali. Aqui, gente, às vezes fica bonita as plantinhas, às vezes fica feia, como vocês estão vendo, mas a gente vai ajeitando, né? Aí sobrou pouquinha ração, ó, aí eu coloquei aqui. Tirei um lixinho que tinha daqui, de lá, e coloquei um pouquinho da ração restantezinha aqui. E já tá aguadinho por aqui. Aí depois eu vou pedir para Ron cavacar também e eu coloco a cinza.
Ó, gente, pegou uma pressão, nossa, bem boa, viu? Ui! Ficou muito bom. Tu acertou de cheio, galera. Tá virando profissa. Minha gente, ó, aqui, ó, na cozinha, até onde vem, ó. Molhando. A pressão ficou boa, viu? Top. Dia seguinte, já, minha gente, por aqui. Eu não dei continuidade no dia seguinte, mas cá estou eu. Já tomei um banho, minha gente, porque tá quente por aqui. Que ó, lavei os pichetes, já tá até querendo secar de tão quente que anda por aqui ultimamente. Hoje nós fomos lá no sítio, mas aí não dei de conta de gravar, não, pra vocês, porque foi bem corrido, sabe? E como por conta desse problema de saúde que eu tô, aí eu tô fazendo minhas coisas assim mais lenta, aos pouquinhos, me arrastando. Como se diz a história. Lá no sítio, gente, olha, a gente fez bastante coisinhas, como vocês viram por aí, para vocês é rápido, mas pra gente não é não. Demorou muito, é cansativo, a gente fica um pouquinho exausto, mas valeu a pena, minha gente. Algumas sementes das que a gente plantou germinou, outras não. Acho que porque tá faltando estrume ali, a gente ficou de pegar lá em Quequinha, nos vizinhos, e às vezes não dá tempo, na correria, enfim. Mas depois a gente vai organizando melhor, né? Conforme vai dando pra gente ir organizando. E tá legal, gente. Por lá a gente vai pelejando nesse tempo quente, agora que é mais difícil da gente cuidar, né, do sítio, a gente vai pelejando do jeito que vai dando, né? E papai do céu vai abençoando e as plantinhas vai ficando uma gracinha. E aí, quando a gente chegou hoje lá do sítio, aí Galego foi trabalhar, se ajeitou, foi trabalhar, Laura tá na escola. E cá estou eu aqui para falar para vocês, né, em questão da minha saúde, que eu falei para vocês nos vídeos aí anteriores, que não ia estar falando muito sobre isso. Mas, gente, como vai demorar um pouco esse processo que eu vou falar para vocês agora da minha cirurgia. É bom eu falar porque aí vocês ficam por dentro, fica sabendo e tudo, né? Gente, não deu certo. Eu tô um pouquinho triste por dentro, tô um pouquinho desanimada também, porque só Deus sabe o que eu ando passando ultimamente, né? Com esse problema, com esse mioma grande, para quem não sabe, que não tá entendendo, já tem vídeos aí, né, que eu expliquei sobre meu problema de saúde e eu tô correndo atrás do tratamento. E aí vocês sabem que eu tinha feito os exames, não é, de anemia. Eu tinha comentado aí num dos vlogs e tinha controlado em 30 dias. Só que aí, quando eu fui agora no cirurgião, ele não me liberou, minha gente, para fazer a cirurgia, que ele disse que é muito perigoso por conta da minha anemia. Ele disse que 30 dias é muito pouco para se controlar. Por isso que eu estava tão feliz. Eu digo, meu Deus, eu não acredito, controlei em 30 dias, porque normalmente são 3 meses ou 6 para poder controlar melhor, né? E aí ele pediu para mim fazer daqui um tempinho outro exame novamente daqui uns dias para ele ver e ter a certeza, gente. Eu fiquei arrasada, eu fiquei triste. A vontade que deu foi de chorar lá no consultório, porque eu ando tão agoniada ultimamente, assim, com problema, com mioma cada vez mais crescendo, pesado na minha barriga. É aquela, não é dor, mas é aquela sensação que tá empurrando assim lá no pé da barriga, aquele peso, aquela coisa, gente. Eu não sei nem dizer que sensação horrível é, e é assim, constante. Não é um pouquinho fica e para. É o dia inteiro. Então, tem horas que dá um desengano, um desespero, uma vontade de sair correndo, um mau humor, o bichinho de galera que luta, né? Um mau humor terrível, uma fraqueza no corpo terrível, um cansaço assim, sem absurdo, sem a gente entender. Então, são muitos sintomas que a gente sente. Então, por esse motivo que eu fiquei triste, que eu já queria que ele marcasse a cirurgia, que eu já queria fazer, já me livrar, até porque tá chegando final de ano. Mas aí, gente, não é no tempo da gente, né? É no tempo de Deus, no tempo certo. E depois, quando eu cheguei em casa no outro dia, que eu me acalmei, eu chorei, chorei, chorei. Ai, que não é fácil. Mas aí no outro dia pedi força ao Papai do Céu. E aí, Papai do Céu, acho que ele diz assim, né? Se acalme, que o médico é quem tá certo. E realmente, né, gente? Ele precisa fazer uma cirurgia que ele se sinta seguro, que ele se sinta seguro,
né, e fazer uma cirurgia para ter vitória, né, para dar tudo certo. E aí ele me explicou lá, o cirurgião, que é perigoso, porque a anemia não é brincadeira, né, para fazer cirurgia. E aí eu tô tomando a medicação, tudo certinho, tá bom? Ou a gente fica assim, chorona, a pessoa já é Maria chorona. Aí a gente fica mais emotiva ainda, né, minha gente? Meu Deus, como assim? Mas eu tô bem, tá? Tô bem. E vou ficar mais ainda, se Deus quiser. Eu vou fazer novamente esse outro exame que ele pediu. Sim, e o exame também é cardiológico, né? Que toda cirurgia precisa ser feita. Esse eu ainda não tinha feito, porque eu digo, não, vou deixar para fazer depois que eu passar, né? No cirurgião. E aí, meus amores, para resumir a história, tô continuando na medicação, vou fazer esse exame novamente que ele quer, né, que ele pediu, para ver se ele me liberar, aí eu faço a cirurgia daqui um tempinho, um mês mais ou menos, não sei. E se não, então não vou nem mexer mais, vou me aguentar e de mais força ainda, papai do céu, e tentar me aguentar até o ano que vem, porque já tá em cima e eu não quero chegar Natal, ano novo, minha gente tá acamada, né? Que ninguém merece. Já entreguei nas mãos de papai do céu, né? Vou fazer, tô me cuidando, tô fazendo tudo que precisa ser feito e Deus proverá. Ele vai ser feito no dia e na hora certa de Jesus, né? Pra gente fazer com responsabilidade e o cirurgião também. Mas do mais é isso, gente. Aí eu tô me cuidando, olha, mas os sintomas, vou falar bem rapidinho, que eu não gosto de clima chato, assim, de clima desanimado aqui, que é saúde. Mas a gente que é mulher, a gente precisa também de vez em quando relatar, conversar, explicar, porque pra mim é o que tá acontecendo. Eu não vou chegar aqui pra vocês e dizer, marquei a cirurgia, tava perfeito, ele me liberou. Ah, eu tô ótima, tô maravilhosa. Não, gente. Eu venho aqui com toda força, com toda garra, pedindo coragem a Deus, gravando meus vídeos, me arrastando. Até o Instagram eu abandonei, posto uma vez em outra lá, sabe, de vez em quando, quase nunca na vida, para tentar relaxar e descansar um pouquinho, porque a saúde em primeiro lugar, não é? Mas ó, que nem eu tô aqui conversando com vocês, mas a barriga tá inchada, tá? Aquele peso enorme na minha barriga. Pra ser sincera, minha ginecologista tinha pedido para mim me operar agora, no começo de setembro. Só que não deu. Aí eu até falei para ela, como? Por conta das minhas taxas. Aí ela botou a mão na cabeça, como quem diz, como é que tu vai aguentar a criatura? E eu pensando, Jesus vai me dar força e vai dar vitória a mim e a você que talvez esteja passando até por um problema igual o meu ou pior. Enfim. Deus está no controle de tudo, em nosso comando, minha gente. Então é isso que eu tenho que me apegar, né? Ter força, ter coragem, me arrastando e fazendo minhas coisas devagarzinho. Galera, graças a Deus ele me ajuda muito no que ele pode. E hoje o vídeo, minha gente, vai ser isso mesmo. Só foi para atualizar vocês a questão lá do sítio e também para explicar sobre vocês sobre como é que eu estou, minha real situação em questão da minha saúde, tá bom? Mas logo, logo a gente se vê novamente no próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Comenta aqui embaixo, seu comentário é muito importante, seu like ajuda bastante. Um cheiro bem grande, minha gente. Fiquem todos com Deus, sempre com Deus, e até o próximo.